E aí rapaziada, beleza? Começando aqui mais um vídeo no meu canal. Eu sou o Alisson Felicioli. E hoje galera, no vídeo de hoje estarei aqui trazendo para vocês o som do meu carro. Estarei mostrando aí certinho com detalhe como que é o somzinho que eu tenho aqui, galera. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho da notificação. E vamos ali mostrar um somzinho ali que é da hora. Colocar um som melhor, né? Esse aqui é só porque as condições agora estão poucas. Eu tava falando que eu quero modificar ele, colocar um multimídia, colocar um som melhor aqui pra tocar. E é isso, vamos ali parar o carro ali. Aí eu já volto com vocês. E aí, rapaziada, cheguei aqui no local aqui, ó. Vou estar mostrando pra vocês meu som. Vou estar mostrando pra vocês aí o somzinho que eu tenho. Beleza, galera? Vamos ali mostrar o som primeiro, sem tocar pra vocês estar vendo. Aqui, galera, ó. Chegamos aqui. Esse somzinho é um trio aqui da Pioneer. O modo 400 da Taramps. Aí, ó, modo de 400 da Taramps. Ele toca mais ou menos, rapaziada, pra fazer um somzinho bom, né? É o som que a gente tá tendo aí por enquanto aí, ó. Agora eu vou estar colocando uma música aí pra ver. Pra vocês verem aí, ó. Vamos ver aí, rapaziada. Mais forte. Módulos Taramps especial. Rapaziada, o somzinho do golzinho top, ó. O rádio que eu tô usando é o rádio da esse rádio aqui, ó. Essa marca aqui, ó. Tamo aí com o somzinho. Logo mais ano que vem vai ter um projeto de novo aí. E, rapaziada, esse foi o somzinho aí que eu mostrei pra vocês. É um trio da Pioneer com módulo de 400 da Taramps digital. É isso aí, rapaziada. Esse é o somzinho aí, ó, do golzinho. Vou estar trazendo mais conteúdo aí pra vocês. Esse foi o nosso segundo vídeo aí do canal. Se você não for inscrito aí, ó, se inscreve no canal, deixa o like que vai estar vindo mais conteúdo aí pra vocês. É nóis, galera, tamo junto, valeu, até o próximo vídeo e fui.